episódio de hoje, câncer tem cura? Eve é uma menina alegre. Até que um dia, enquanto brincava, se sentiu mal e desmaiou. Ela foi para o hospital. Logo vieram os resultados dos exames. Eve estava com câncer. Assustada, ela queria saber se tinha cura. E também queria saber se poderia voltar a brincar com seus amigos. O médico disse que sim para as duas perguntas. Eve seria tratada com amor e carinho. Quando iniciou o tratamento, seus cabelos começaram a cair. Mas Eve não desistiu. Sabe por quê? Ela sempre vê o lado bom das coisas. E sabe do que mais? Ela adorou curtir aquele novo visual sem cabelo. Continuava frequentando a escola normalmente. Só que um dia, Eve chegou triste. Eve, fique tranquila. Tudo que é ruim passa. Disse um amigo e ela respondeu: então, o que fica é a amizade. E foi assim que Eve descobriu algo que mudaria sua vida. A melhor coisa é ter amigos. Afinal, existem alguns dias tristes e outros felizes. Mas com amigos, independente do dia, nos sentimos melhores e mais fortes.